Jerusalém tem novo confronto entre manifestantes palestinos e polícia israelense. Enfrentamento acontece durante o período sagrado do Ramadã e em meio a uma escalada de tensão por conta de um possível despejo de palestinos em um assentamento na região leste da cidade. Manifestantes palestinos entraram em confronto com a polícia de Israel, que disparou bombas de efeito moral nas proximidades da mesquita de Al-Aqsa, em Jerusalém, nesta sexta-feira, 7. O enfrentamento acontece durante o período sagrado do Ramadã, em uma das localidades mais sagradas da cidade para os muçulmanos. Moradores da região têm enfrentado uma escalada da tensão no local por conta de um possível despejo de palestinos que vivem em um assentamento no leste da cidade. Ao menos 163 palestinos e seis oficiais foram feridos durante o confronto desta sexta, informaram fontes do Serviço de Emergência e Polícia às agências de notícias Reuters e Friends Press, segundo o Crescente Vermelho Palestino. 80 manifestantes foram encaminhados a hospitais por seus ferimentos. Na segunda-feira, 10, a Suprema Corte de Israel fará uma audiência para decidir sobre a situação do bairro Sheikh Jarrah, onde várias famílias palestinas estão ameaçadas de despejo. Milhares de palestinos foram para a área da mesquita nesta sexta para realizar suas orações durante o dia. Ao chegar à noite, Muitos continuaram no local para protestar e pequenas brigas foram registradas. A polícia usou também canhões de água para dispersar os manifestantes que se reuniram em frente às casas das famílias que poderão ser despejadas. Alguns dos manifestantes cantaram um hino que tem se tornado comum nos protestos em Jerusalém: Com nossa alma, nosso sangue, vamos lhe resgatar. Aqui são. Um representante da mesquita pediu calma aos fiéis que protestavam e exigiu, por meio de alto-falantes, que a polícia parasse de arremessar bombas de efeito moral contra eles.